tá quase num palha, doido. E aí, família, todo mundo tranquilo, todo mundo avante. BRN 013 na área, naquele pique, doido. Do jeito que aquele rolê avante, do jeito que vocês gostam, certo? É, família, troquei de câmera. Tô indo buscar a câmera ali agora com o mano. Vocês, vocês merecem, certo? O vídeo tá saindo bem escuro, né? Não tô lendo tudo.